Pioneiro 09, está acionado para pronto táxi. Pioneiro 09, ciente, movimentação com cautela, seguindo instruções do balizador, segue até Alfa, ponto de espera pronto. Pioneiro 09. Pioneiro 09, ciente, com cautela, comando balizador, reportará no ponto de espera da Alfa. Águia 01, então curvando à direita, decolou aos 35, reporta sinal GRE, sem tração possível reportar. Ciente do Águia 01, reporta sinal do GRE. Pouso autorizado, 150 graus, 03 nós, 0011, nós, deixa eu pensar os pássaros. Autorizado pouso, está 15, ajustado no 011, sente os pássaros, 011 é pássaro. Solo 38, vai entrar aqui no concreto, livrando via Bravo. O bloco está 01. Agilizando na medida possível, o Brasil da Força Aérea está com prova. Ok, o Nuno 64 faz o giro sobre o concreto, entrando, livrando na Bravo, posição 01, agilizando devido ao à Força Aérea. Obrigado. Ponto espera da Alfa, ciente do tráfego na pista. Ente ali, mantém aguardando pista livre o Pioneiro 09. Ali, mantém guardando pista livre, primeiro. Aí, 01, ciente, o 09007. Até a próxima, ingrato. Thank you.
aeronave, 22 no 0 graus, 05 nós, existindo 01 no 1, posição espaço da pista livre, autorizado a decolar. Número 09 autorizado a decolar, está com você, está existindo 01 no 1. Aeronave decola 42, controle 133, decimal no 5, até a próxima. Pioneiro 09, chama controle 133, decimal 1 no 5.